Eu vou contar um, dois, três. Vou tocar o sino tibetano. No momento que eu tocar o sino, eu peço a você para fechar os olhos e simplesmente mantenha uma postura ereta, coluna ereta, mente tranquila. E você vai apenas expirar lenta e profundamente pelo baixo ventre. O objetivo dessa meditação é que você desacelere, é que você fique aqui no presente, sem correr para o futuro, sem se apegar ao passado. Então me siga, vou contar um, dois, três. Você estava indo com tanta pressa, porque você está querendo antecipar as coisas que ainda não aconteceram, porque você está querendo ter controle sobre o que ainda vai acontecer. Controle a sua respiração. Isso é possível, isso é maravilhoso. Isso é saudável, isso acalma o seu corpo, isso acalma o seu ser, isso acalma a sua alma, isso te coloca em conexão direta com o vazio quântico, onde as possibilidades infinitas, onde esse futuro que você está se preocupando, esse futuro que você está querendo controlar, ele de fato está disponível para você. Você se conectando a ele sem pressa, através do seu coração, de forma tranquila, de forma serena, de forma confiante. Aquilo que é seu está sendo disponibilizado pelo universo. Você precisa apenas encontrar o caminho. E esse caminho está dentro de você. E esse caminho está nas trilhas do silêncio promovido por ondas cerebrais que vão deixando o corpo num estado de dormência, num estado de tranquilidade, onde você pode exercitar o momento presente, onde você pode se despedir da ansiedade e você pode agradecer ao universo por ter te possibilitado se conectar àquilo que você sonha realizar de maneira tranquila. Com a confiança de que todos os tesouros que a vida oferece estão disponíveis para você agora. E que através dessa meditação, através do silêncio da sua alma, da conexão com a sua alma, da conexão via a inteligência do coração, você pode de fato agradecer por aquilo que você tanto almeja alcançar de forma tranquila, de forma serena. O que é seu de direito, ninguém lá irá lhe tirar. Mantenha a sua respiração tranquila, expresse o sentimento de gratidão pela realização do seu desejo, do seu sonho, pela profunda convicção de que você merece ser feliz. Você nasceu no lugar certo. Você está tendo as experiências certas e você está desfrutando desse
esse momento certo para despertar para o